Polícia Esquadra Vera Cruz prende foguetes e área manometa Raihun. E a terça ne, Polícia Esquadra Vera Cruz realiza a operação e área manometa, Aldeia Mores, Suco Vila Verde, Dili. A operação, ne, Polícia Esquadra Vera também queixa e se de balão, não consegue prender foguetes e não consegue prender foguetes e não

A FANNE, Polícia Esquadra Vera Cruz, continua a estar no sailão de B, logo que o russo cidadão chinês se assira, onde faz aviso a tua bela fã, foguetes. Na Polícia Mos, o Zuba a tua queixa, banhira, retam cidadão balun, fã, foguetes. A tua fã tem no baita bautira, agora ba oi, lalika fã, sasa Hanesa, fuguete, cafetação. Para que remeruma, macularme, fã, baita bautira, e depois se lalica simul, lalica sossa. bila perlu itu bos sira bapak hatenya polisi para polisi mai kair sira udah proses itu sira kuir sirnya aktif. Nanti ya bayar habis ya bayar itu bos sira agar bapak oi itu bos sira level pang petasan petasan kah begitu ya itu bos sirnya lozalara. Polisi se kontinua hala operasaun ta monosai bairo sira hori kontrola ema labela sunu fugetis atunune labela perturba ema ne deskansa e iha tempu kalan durante fulan dezembro nem. Naplón Sever, Zviël da Costa, Ziemen.